A imagem do Divino Pai Eterno foi ao encontro dos seus fiéis na cidade satélite do Gama, no Distrito Federal, a 200 quilômetros de Trindade. A paróquia Nossa Senhora Aparecida vive um período de celebrações. Está sendo comemorado o Jubileu de Ouro, que celebra os 50 anos da comunidade. São 50 anos de história, 50 anos de evangelização, 50 anos de vitórias, de lutas, e que Deus está nos abençoando por intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Então, uma grande alegria, é um momento muito especial, e o povo está muito contente com esse momento tão especial aqui na cidade do Gama, paróquia Nossa Senhora Aparecida, 50 anos. O presidente fundador da FIPE, Padre Robson de Oliveira, foi convidado para celebrar a Santa Missa deste domingo e também levar a imagem peregrina do Divino Pai Eterno. A gente fica muito feliz, o Pai Eterno, poder vir aqui, fazer essa visita, termos essa Eucaristia, ou seja, unidos em Cristo, vivendo em comunidade, numa comunhão profunda com Deus, através dessa bela devoção. A novena campal foi celebrada em um espaço ao lado da Igreja Nossa Senhora Aparecida. Em momento de festa, os fiéis compareceram em massa para poder ver de perto a celebração da Mãe Aparecida recebendo o Pai Eterno. A emoção é muito grande, estou muito feliz de estar aqui participando desse momento tão bonito que é o Divino Pai Eterno ao encontro de Nossa Senhora Aparecida. Eu conheço Trindade, já recebi graça do Divino Pai Eterno e eu creio que aqui ele vai ser muito bem recebido. Eu já tenho um carinho especial com o Padre Robson, pela missão, pela evangelização. Já acompanho ele dentro dele como sacerdote, lá no Divino Pai Eterno. Conheço desde os anos 80, sou uma das filhas do Pai Eterno, da obra dele lá, acompanho. E quando eu descobri que ele vinha aqui, eu trouxe meu grupo lá da nossa capela de Nossa Senhora de Fátima, acompanhar ele para receber mais as bênçãos e a graça pessoalmente. O encontro do pai com a mãe é um momento de realmente revigorar a nossa fé. Nossa fé que consiste em adorar a Deus sobre todas as coisas e amar Maria como nossa mãe. A visita da imagem peregrina do Divino Pai Eterno trouxe uma tarde especial para essa multidão aqui no Gama, no Distrito Federal. Uma tarde especial para duas associadas à FIPE, a dona Olívia e também a dona Olinda, mãe dela, de 92 anos de idade, que tiveram a oportunidade de encontrar o Padre Robson de Oliveira. Era o sonho da minha mãe, ela sempre falou que é o desejo dela. Ela tem problema para dificuldade para andar, dificuldade para sentar, é cheia de problema de coluna. Então, quando nós soubemos que ela viria, que ele viria aqui no Gama, foi uma oportunidade de trazê-la aqui para falar com ele. Gente, uma alegria muito grande de encontrar com ele, era o meu sonho, eu esperei muito por esse momento. Creia no Senhor. Espera somente nele. Não espere na carne, nem no sangue. Espere no Senhor. E você será valido, valida, porque Deus é um Deus bondoso. E Ele não vai deixar você cair por terra. Ele vai te segurar nas suas mãos. Ele vai te fazer vitorioso e, como diz São Paulo, mais que vitoriosos. O dia de hoje é muito importante, né? Para nós que professamos a fé católica, para nós que temos testemunho a dar, né? Isso é muito gratificante. A gente se prepara, desde que soubemos, né, da programação aqui da visita do Padre Robson, que a gente estava se preparando para estar aqui. Eu estou feliz que eu conheci o Padre Robson. Eu sou devoto do Pai Eterno, eu rezo todos os dias a novena e bebo água benta. Um momento que ficará guardado para sempre na memória dos devotos de Maria e também do Pai Eterno na cidade do Gama. Glórias ao Divino Pai Eterno! Que bênção é poder compartilhar com você tantas bênçãos e maravilhas que o Pai Eterno tem realizado em nossa vida. Louvado seja Deus pelo dom da sua vida e por sua família.
E louvado seja Deus pela graça que a Marina das Graças Amorim Costa alcançou das mãos do Pai Eterno, nosso Deus maravilhoso. Ela é de Cachoeira Paulista, São Paulo, e começa o seu testemunho dizendo assim: em maio de 2018, fui acometida por uma icterícia. Fiquei muito amarela. Fui para a Santa Casa da minha cidade, que é muito precária, e ali os médicos de plantão pediam exames, mas nenhum conseguia descobrir a origem do meu problema. Saí do hospital e fui procurar um médico particular, onde fiz todo tipo de exame, e eu só piorava. Estava fazendo a novena dos Filhos do Pai Eterno e continuei. Fui para o Hospital das Clínicas, em São Paulo, fazer exames e nada. Pedi ao sacerdote da minha paróquia que me desse a unção dos enfermos, e eu continuava fazendo as novenas. Uma das médicas disse que era bom eu passar por um hepatologista que cuida do fígado, que me pediu uma biópsia, hepatite e muitos outros exames, e juntou com tudo que relatei para ela. O resultado da biópsia foi uma hepatite infecciosa, causada por dengue. Fui medicada e hoje estou bem, graças ao meu divino Pai Eterno. Marina, louvado seja Deus pelo seu tratamento, louvado seja Deus porque tudo deu certo e continuará dando, viu, Marina? Eu tenho certeza disso, porque o nosso Deus, ele não faz nada pela metade. Mais do que isso, é um Deus que é sempre, em todas as situações, o nosso amparo e luz para o nosso caminho. Nós vamos ficar aqui rezando por você, pedindo que Nossa Senhora também esteja intercedendo pelo seu tratamento, para que a cada dia você tenha mais e mais saúde. E a gente segue a vida assim, dando passos firmes na fé e confiando cada vez mais na bênção do Pai Eterno. Continue acompanhando as novenas, viu, Marina? Continue rezando conosco e tenha certeza, o Pai Eterno está cuidando de você. Um grande abraço! O Santuário Basílica recebeu no último domingo centenas de romeiros para a novena jubilar dos 180 anos da devoção ao Divino Pai Eterno. Com lenços amarelos nas mãos, os devotos louvavam em agradecimento por tantas bênçãos recebidas. É uma graça que a gente recebe do Pai Eterno. E eu estou aqui também, principalmente, que eu sempre faço todos os primeiros domingos do mês a novena. E sou muito bem recebida pelo Divino Pai Eterno. E as bênçãos de Deus que a gente pede, a gente é recebida. A celebração foi presidida pelo missionário redentorista Padre Natalino Martins, que ressaltou a importância do ano jubilar para os filhos e filhas do Pai Eterno. É exatamente o marco de reconhecimento de que, ao longo de toda essa história de fé e de devoção, nós somos banhados por esta graça de Deus. Então, é um reconhecimento. Essa novena jubilar é o reconhecimento de que, ao longo de toda a história, nós somos servidos com os milagres e graças da parte do Pai, que tanto nos ama. O anúncio do ano jubilar foi feito pelo arcebispo metropolitano de Goiânia, Dom Washington Cruz. Ele também decretou a concessão das indulgências parcial e plenária e ainda o centenário de emancipação de Trindade. Tudo isso ligado à devoção ao Divino Pai Eterno. Vão ser 9 meses de preparação até a festa do jubileu, que vai acontecer na Romaria de 2020. A novena vai ser realizada no primeiro domingo de cada mês, para lembrar toda a história do encontro do medalhão, com a imagem da Santíssima Trindade coroando a Virgem Maria. E a partir desse momento de achamento, de encontro, Constantino Xavier e Ana Rosa começaram um movimento de oração junto com sua família, com seus familiares, com seus amigos, vizinhos ali, e dá-se início a uma grande trajetória de fé. Nós observamos que o Pai Eterno vai inspirando os corações de seus filhos pela oração, pela fé, para que toda essa caminhada se transforme em uma verdadeira peregrinação rumo ao seu coração. Durante o ano jubilar, o fiel que visitar o Santuário Basílica, participar da Santa Missa, rezar pelo Papa, comungar e confessar, vai receber as indulgências.
indulgências trocada em miúdo, assim, para toda a população, para todos nós irmos nos afinizando mais ainda dentro desta questão bonita da fé, dos milagres, é uma maneira que a igreja nos dá para sermos abraçados pelas grandes... os grandes apagamentos de muitas e muitas dívidas que nós temos, né? Que carregamos como os pecados, como os pesos espirituais, daí por diante a igreja nos dá essa grande graça de sermos renovados no amor de Cristo por meio das práticas de fé, das práticas espirituais e fazendo também com que esta purificação nossa tenha um grande reflexo de resposta em forma de atos de caridade. O ano jubilar é um marco para todos os trindadenses e devotos do Divino Pai Eterno. Por isso que todos possam viver esse período com muita fé e oração.